Olá, galera do oitavo ano, sejam bem-vindos a mais uma aula de história. Eu sou o professor Marcelo Lima e estou aqui para passar um conteúdo histórico para vocês. Bom, o nosso tema de hoje será sobre as políticas voltadas para os povos nativos do Brasil, ou seja, os indígenas, as políticas indigenistas e a Confederação do Equador de 1824. Então vamos entender um pouco o que foi esses processos históricos da história brasileira. Então, oitavo ano, fiquem até o final, porque lá no final, ou quem sabe até no meio, estarei dando as informações essenciais para a atividade. E se vocês prestarem atenção na nossa aula, na videoaula de hoje, vocês irão responder às suas atividades com mais facilidade. Então, fiquem até o final e eu espero que vocês gostem da nossa aula. Vamos começar com as políticas indigenistas do Império Brasileiro. Primeiramente, é importante falar para vocês que durante o Império Brasileiro, a população nativa do Brasil, os indígenas, não foram tão reconhecidos e não foram tão incorporados à sociedade brasileira. Desde o início da formação do Império Brasileiro, essas populações foram marginalizadas, né? Não só pelo Império, como também pela sociedade brasileira. Foi nesse período que vai surgir vários e vários preconceitos, discriminações e até racismo mesmo contra essas populações. Eu acho que alguns de vocês já ouviram falar, né? Ah, os indígenas são preguiçosos, não querem nada, não querem fazer nada. Enfim, esse pensamento é um pensamento que surge exatamente nesse período. E anteriormente também, esse período também surgiu esse pensamento preconceituoso em relação às populações indígenas. Então é importante que a partir de agora, ou que você já tenha pensado sobre esse tema, que é importante quebrar esses preconceitos em relação às populações indígenas. É importante lembrar que antes da chegada dos portugueses havia uma nação aqui, vários povos, na verdade, que habitavam a terra chamada Brasil, né, depois. E eles tinham as suas culturas, seus costumes, sua forma de se organizar, e era totalmente diferente da forma que os europeus se organizavam, tinham seus costumes, suas culturas. Quando os europeus chegam aqui no Brasil, eles destroem toda essa cultura, todos esses costumes, a religiosidade dos indígenas, enfim. E esses povos são marginalizados, ou seja, são colocados em posições inferiores, na qual os europeus se achavam superiores de todo o mundo. Então é importante falar para vocês que nesse período do Império, na formação do Império Brasileiro, e basicamente durante todo o período, né, do Império Brasileiro, essas populações, né, a população nativa indígena do Brasil, foi esquecida. Então, é uma política voltada para a negação. A política do Império é uma política voltada para a negação. A negação de quê? Da cultura, da religiosidade, dos costumes, enfim, de todos os aspectos que formavam esse povo, né, esses povos, na verdade, que são vários povos, né, indígenas no Brasil. Então, para os indígenas se incorporassem na sociedade brasileira, o que era que o Império e grande parte da sociedade queria? Que eles se tornassem católicos, que houvesse um trabalho de conscientização desses povos, né, de catequização desses povos, e para eles fazerem parte da população, né, fazer parte da sociedade brasileira, eles deveriam mudar todos esses aspectos culturais e religiosos. Aí eu pergunto para você, é fácil fazer isso? É fácil? Você crescer, nascer numa sociedade em qual você tem um costume, tem uma cultura, tem uma religiosidade, aí chega uma pessoa de fora e fala, ó, você não vai mais poder fazer isso, não vai mais poder trabalhar a sua cultura, trabalhar a sua religiosidade, e agora você tem que fazer a minha, porque a minha é que é a certa e a sua é a errada. Imagina aí como é que esses povos ficavam na época. Né? Até hoje é assim, gente. Muita gente tem preconceito com as relações em relação às populações indígenas. Então, muitas aldeias, muitos povos indígenas, para não serem excluídos, o que é que eles vão fazer? Eles vão aceitar o processo, né, da catequização desses povos, né? Eles vão dizer, não, a gente vai deixar. Mas, ao mesmo tempo, por debaixo dos panos, eles continuavam adorando, né, as suas divindades, os seus encantados de luz, os seus deuses, né, adorando a natureza. E é aí que vai surgir o sincretismo religioso. É muito comum você andar em algumas aldeias hoje em dia
e ver que tem aldeias que tem os povos indígenas, né, eles cultuam os seus ancestrais, né, os seus deuses, as suas divindades, e ao mesmo tempo também praticam a religião católica, né, a religião cristã. Então é muito comum você encontrar hoje em dia nas aldeias do Brasil afora aí, essa mistura da religiosidade católica com a religiosidade indígena, exatamente fruto e consequência desse processo histórico que eu estou falando para vocês, na qual para eles ser incorporados à sociedade brasileira, eles deveriam ser catequizados, e é nesse processo que eles vão ser catequizados, mas ao mesmo tempo algumas aldeias vão continuar aí a adorar seus deuses, a praticar sua religiosidade. Então essa parte está bem entendida, né? Em relação aos povos indígenas aqui no Brasil, esses povos foram esquecidos, a sua cultura foi negada, os seus costumes foram negados, a sua religiosidade também foi negada. Então é basicamente isso que vocês precisam entender sobre os indígenas nesse tempo. E também no período do Império, o que é que vai acontecer no Brasil? O aldeamento, o que seria isso? O governo, né, o Império Brasileiro, vai pegar algumas aldeias indígenas e vão colocar em alguns territórios que faziam parte de fazendas de grandes fazendeiros. E é aí, gente, esse processo que vai ocorrer vários e vários massacres contra os povos indígenas. Por quê? Eles vão pegar aldeias indígenas e vão colocar em fazendas de alguns fazendeiros. Que, na verdade, o fazendeiro não é o dono da terra, porque quem morava aqui antes era os indígenas. Então vão colocar, e os fazendeiros vão ficar com muita raiva. E se você for pegar o aspecto atual, presente, do nosso presente, essas guerras, esses conflitos ocorrem até hoje. Se você for lá para a região ali do centro-oeste brasileiro, tem muito esse conflito de indígenas contra fazendeiros, de fazendeiros contra os indígenas. Vários indígenas foram assassinados, enfim, é uma guerra que não tem fim. E é algo que acontece exatamente nesse período. Por isso que é importante falar para vocês, e é importante vocês estudarem história. Porque vocês conseguem entender como começa todo esse contexto político de conflitos, de guerras, enfim. É importante vocês estudarem a história, pessoal. Então vamos para o próximo ponto, que é a Confederação do Equador. Outro fato importante da história brasileira e da história do Nordeste é a Confederação do Equador. Vocês viram que em 1817, o que é que vai ocorrer aqui no Nordeste brasileiro, exatamente aqui em Pernambuco? Exatamente a vontade dos pernambucanos de se separar do Império Brasileiro, devido à cobrança dos altos impostos e porque, segundo eles estavam esquecidos pelo poder monárquico português. Então, em 1822, o Brasil se torna independente, né? E em 1824 é elaborada uma nova Constituição, na verdade, a primeira Constituição do Brasil. Então, nessa Constituição, ela previa um quarto poder, e é o poder moderador, e esse poder vai deixar algumas pessoas descontentes aqui no Brasil devido ao poder que esse quarto poder dava ao imperador. É uma coisa bem absolutista. Então os pernambucanos, mais uma vez, os pernambucanos vão se revoltar contra as colônias. Vão se revoltar contra o imperador Dom Pedro I. O que é que vai acontecer? Alguns estados vão se unir e vão querer fazer uma confederação. Essa confederação fica conhecida como a Confederação do Equador. Qual era o objetivo principal? Se separar do Império Brasileiro e formar um novo país com o modelo republicano como forma de organização política, né, e social do novo país que seria formado, que seria o nome Confederação do Equador. Então, os estados que iriam fazer parte era exatamente Pernambuco, que era enorme na época, antes mesmo da Revolução de 1817, Pernambuco era um estado muito grande, porém foi diminuído a sua região foi diminuída, foi dada uma parte para Alagoas, outra parte para a Bahia. E com a Confederação do Equador, Pernambuco vai perder mais terra ainda e vai ficar bem pequenininho do tamanho que é. Por isso que Pernambuco é um estado muito pequeno, porque sofreu aí algumas repressões com os governos que vieram a seguir, né? Então, o Ceará, o Rio Grande do Norte, a Paraíba e Pernambuco formaram as províncias
que fizeram parte da Confederação do Equador. A tensão na região do Nordeste, exatamente nessas regiões, ela se agrava com a crise econômica. O Brasil se torna independente, porém, após a independência do Brasil, o que vai acontecer aqui no Brasil? Uma crise econômica, porque todo o desenvolvimento econômico estava exatamente naquela região ali do Sudeste, onde estava localizado São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais. Todo o desenvolvimento do Brasil foi exatamente ali. E as outras regiões foram esquecidas. Então esse descontentamento de outras regiões, principalmente aqui no Nordeste, vai fazer com que esses estados, essas províncias se unam e formem a Confederação do Equador. Porém, esse movimento foi sufocado pelas forças bélicas do Império Brasileiro. Houve uma grande repressão. O que era que os confederados defendiam? Defendiam o fim da escravidão. Nesse novo país não teria escravidão. Defendiam também o modelo republicano, ou seja, o povo iria escolher o seu representante. E defendiam uma sociedade mais igualitária. Esses princípios são princípios liberais. Então, esse movimento é um movimento liberal que ocorre exatamente aqui na região de Pernambuco, Rio Grande do Norte, Ceará e Paraíba. Então, esse movimento é sufocado pelas forças imperiais. E quem gostou, e era assim, gente, a elite da época do Nordeste foi contra esse movimento. Por quê? Porque eles iriam perder o seu poder, né? Porque eles adoravam a escravidão, né? A elite política aqui do Nordeste adorava a escravidão. E ir para esse país não ia ser muito bom para eles, porque eles iriam ser iguais a outras pessoas, e não era isso que eles queriam. A elite sempre quis estar por cima, né? Por isso que é elite o nome. Então a elite vai se opor aos confederados. E é isso, exatamente isso que vai facilitar os confederados perderem as batalhas contra o Império Brasileiro. Então, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. A nossa atividade é a parada obrigatória da página 15, questão 7, 8 e 9. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje. Até mais. E fiquem na paz, fiquem com Deus. E um abraço.